Nós somos o MIRC Brasil e hoje nós atuamos em três frentes distintas. A primeira dela é apoiar e servir a igreja brasileira, a igreja local, seja com treinamento para ministérios, treinamento para liderança e o apoio, seja em evangelismo, em trabalhos da rua, pode contar conosco, porque será uma honra te servir. A nossa segunda frente de atuação é trazendo a transformação social, com moradores em situação de rua, em comunidades carentes, casas de recuperação, presídio. Nós vamos e levamos um pouco de transformação social e devolvemos a dignidade a essas pessoas. A nossa terceira frente de atuação é capacitando pessoas, missionários, para servir. Nosso curso tem 3 meses teóricos e 1 mês prático, onde nós exercemos em campo aquilo que nós aprendemos na sala de aula. Saiba agora um pouco mais do que é MIRC Brasil. Venha conhecer e fazer parte dessa família. Yeah!